Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Márcio Araújo, Expandindo Seus Horizontes, um canal que vai falar a respeito de espiritualidade, a respeito de ufologia. Eu já estudo esses assuntos há mais de 15 anos e quero compartilhar com vocês um pouco do que eu aprendi para cada um ajudar um ao outro, né? Se vocês tiverem dúvidas sobre algum assunto que não está falando no canal, ou que até foi feito um vídeo já no canal, o e-mail está aqui em cima para vocês pegarem e enviar suas dúvidas. É marcioaraujo.duvidas@gmail.com. E eu sou mestre Reiki há mais de 15 anos, sou médium de Umbanda, de incorporação, e eu espero que eu possa trazer alguma coisa que agregue na caminhada de vocês também. Então já se inscreve no canal, badala o sininho para não perder as notificações e é isso. Vamos que vamos.